Olá! O Roteiro Espiritualista tem o prazer de receber hoje o Sr. Itamir Damião, que é um dos coordenadores de comunicação do Vale do Amanhecer. O Vale do Amanhecer é uma comunidade religiosa voltada para a assistência espiritual dos necessitados. É sobre o funcionamento e a filosofia do Vale do Amanhecer que nós vamos conversar hoje. Seja bem-vindo, Sr. Itamir, ao nosso programa. Ok. Para que os nossos telespectadores possam entender mais como funciona essa comunidade religiosa, eu quero iniciar a entrevista com uma pequena e breve história do Vale do Amanhecer. O senhor pode contar para a gente como é que foi a fundação, a criação do Vale do Amanhecer? O Vale do Amanhecer, ele foi criado, ou melhor, trazido dos planos espirituais através da clarividência de Neiva Charles Elaia, conhecida carinhosamente como Tia Neiva. A Tia Neiva nasceu em Propriá, em Sergipe, a 30 de outubro de 1925. Casou-se ainda jovem e jovem também ficou viúva, com 4 filhos. E ela saiu para o Brasil em busca de melhores dias para formar seus familiares e chegou aqui em Brasília na década de 50, na construção de Brasília. E tem um detalhe, que a Tia Neiva, ela foi a primeira mulher caminhoneira do Brasil, certo? Caminhoneira profissional. Quando ela chegou aqui em Brasília, ela tinha 2 caminhões e locou esses caminhões na Malacap e continuou o seu trabalho. Aí ela começou a ter as primeiras manifestações mediúnicas. Uma voz dizia para ela: a Neiva, você é uma grande missionária e tem uma missão a cumprir aqui no Planalto Central, que é formar o doutrinador. E ela, de procedência católica, né, nunca tinha passado por um momento dessa forma. E ela, então, claro que relutou. E relutou muito para aceitar essa situação. Mas chegou um ponto que ela se rendeu, se rendeu a esse espírito que dizia para ela. E então ela deu início na cidade satélite de Lucro Bandeirante, nos anos 58, né? E dali ela deu os primeiros passos nessa trajetória, nessa missão. O primeiro templo ela construiu num local chamado Serra do Ouro, localizado perto de Alexânia, entre Brasília, né, e Goiânia. De lá, ela voltou para Taguatinga e, em 69... Taguatinga, cidade satélite de Brasília, né? Taguatinga, cidade satélite de Brasília. O templo se localizava mais ou menos onde hoje é o fórum, perto ali do hospital. E, em 69, ela se deslocou então para esse local que estamos hoje, que é o Vale do Amanhecer. E ali então começou a sua trajetória definitiva da implantação de todo o sistema do Amanhecer, e o qual hoje nós estamos trabalhando, né? Hoje nós temos em todo o mundo, vamos dizer assim, mais de 450 templos. Certo? No Brasil e fora do Brasil? Fora do Brasil. Nós temos um templo no Japão, nós temos um templo agora que está sendo montado na Alemanha, um em Portugal, temos 2 na Bolívia, um em Montevidéu. Certo? E aqui dentro do Brasil é onde estão o maior número de templos. Agora, o detalhe do Vale do Amanhecer é que nós somos uma comunidade que nós não temos ajuda externa. Financeira. Financeira. Então, nós mesmos é que mantemos a nossa ordem nos nossos trabalhos. Quais são as influências religiosas, doutrinárias e filosóficas do Vale do Amanhecer? Vocês não. A Tia Neiva se inspirou em alguma doutrina? Não.
A doutrina do amanhecer, ela é de fundo espírita, né? Mas nós não temos assim uma ligação direta com qualquer segmento religioso na área espírita. A nossa doutrina, ela é única. Nós temos os nossos próprios rituais, entendendo? Através do qual nós manipulamos as energias necessárias para atingir os nossos objetivos. E vocês acreditam em reencarnação, na pluralidade dos mundos, na existência de um espírito eterno? Claro, para nós, né, a reencarnação existe, somos reencarnados, ou estamos aí na 21ª reencarnação, certo? E nós acreditamos piamente e também no espírito fora da matéria, certo? A continuidade de nossa jornada. Isso aqui apenas é um estágio, o qual nós recebemos uma oportunidade, né, de reajustar outra coisa mais. E após o desencarne, nós vamos continuar nossa jornada fora da matéria, nos planos espirituais. E para nós existe mundos, entendendo? Nos planos físicos, mundos habitados, onde espíritos bem mais evoluídos do que estão aqui conosco. E qual é a diferença, da doutrina do Vale para, por exemplo, o Espiritismo, o Candomblé e a Umbanda? Quais são as diferenças? A doutrina do Vale do Amanhecer, nós somos um povo que já estamos nesse planeta há alguns milênios. O senhor diz o povo Do que Vale do habita. Ah, Amanhecer, do do Vale do Vale do Amanhecer. Amanhecer, povo do Vale do Amanhecer. Nós somos um povo que já estamos nesse planeta há alguns milênios, aproximadamente 32 mil anos. Então já vivemos várias civilizações, né? E esse espírito que se identificou para a Tia Neiva como Seta Branca, ele já é um espírito milenar que já comandou várias civilizações, certo? E ele tem um compromisso com a espiritualidade maior, com Deus, para que em todos os momentos de difícil transição deste planeta, ele estaria aqui junto com o seu povo para acudir à humanidade. Nós não somos, vamos dizer assim, aqueles que vamos salvar a humanidade, nem passa pela nossa ideia, mas nós estamos dando a nossa contribuição, certo? Então, o Vale do Amanhecer, a nossa doutrina, é diferenciada das outras doutrinas espíritas, porque as entidades que trabalham no Vale do Amanhecer, ela tem que obedecer às leis do amanhecer. Existem critérios para as entidades trabalhar no nosso sistema, certo? Por exemplo, a entidade que trabalha no Vale do Amanhecer, ela não pode fazer adivinhações, nem fazer previsões, nem entrar no livre-arbítrio das pessoas, não faz milagres, tá entendendo? Cura física também não se faz. A nossa preocupação, a preocupação das entidades que trabalham, inclusive também não fazemos cirurgia, tem os médicos do espaço que trabalham na doutrina, mas a preocupação do Vale do Amanhecer é a cura e recuperação do espírito, certo? Nós não estamos visando a cura física, e sim a cura do espírito. E vocês têm algum tipo de oferendas, assim como tem o Candomblé e tal, algum tipo enfim, de ritual desse tipo? Não, não. O amanhecer, ele é bem diferenciado do candomblé, da umbanda, de qualquer outro segmento espírita. Não temos oferenda, certo? Os tratamentos são pagos? O paciente que procura o Vale do Amanhecer, ele apenas será orientado espiritualmente, né? Para que ele possa se equilibrar. A preocupação do Vale do Amanhecer é fazer com que as pessoas que visitam o Vale do Amanhecer, em busca de um lenitivo para suas dores, saiam se sentindo melhor. O atendimento no Vale do Amanhecer, ele é totalmente gratuito, certo? Não se cobra nada.
É a nossa missão de atender aqueles que têm necessidade de receber uma orientação espiritual. A propósito, já que nós estamos falando da coisa do atendimento, né? Como é que se processa esse atendimento? Né? Você chega lá no Vale do Amanhecer e tá com algum problema, angústia, falta de paz interior e tal. Como é que é o processo de atendimento dessa pessoa? Olha, o atendimento a um paciente, ele é um pouco demorado, porque ele vai passar por vários setores. O primeiro passo do paciente, quando chega ao Vale do Amanhecer, é passar o trabalho de tronos, que é um trabalho desobsessivo, onde se faz o trabalho desobsessivo. Assim, sendo mais objetivo, todos nós temos uma aura. E todas as vibrações negativas do nosso dia a dia, parece que muitas pessoas não gostam da gente, isso é normal. Nós estamos vivendo num mundo, né, de reajuste, né? Então essas vibrações ficam impregnadas na nossa aura. E também, através da nossa aura, é que nós recebemos as projeções positivas. Nós somos animais, certo? E manipulamos o fluido magnético animal, o qual o nosso espírito alimenta. Então, se eu tenho um corpo sadio, meu espírito está sadio. Então, com essas projeções negativas na minha aura, ela fica, vamos dizer assim, ela fica suja, vamos dizer assim, e ela não permite a penetração das vibrações positivas. Então, eu vou ficar como se fosse dentro de uma bolha, começar a ficar asfixiado. E o que que vai ocorrer? Eu vou começar a me sentir mal, vou me desarmonizar. Desarmonizar comigo mesmo, no meu local de trabalho, com meus familiares, as coisas vão começar a não funcionar bem. Senhor, também só uma dúvida. O senhor disse no início dessa sua explicação que às vezes a gente absorve as energias negativas, né, enviadas por outras pessoas, mas a gente também produz energias, De negativo. desequilíbrios, né, energéticos também, com os Olha, nossos pensamentos. é o padrão. Nós temos que ter um padrão. Vibratório, positivo. Nós temos sempre que pensar positivos. Por quê? Do momento que você começa a pensar negativo, você baixa o seu padrão. Aí você está sujeita a também receber essas projeções negativas. Certo? Todos nós somos sujeitos, depende do nosso padrão. Então a gente tem que procurar sempre estar alegres, pensamentos positivos, certo? Isso é que nos conduz a uma vida saudável. Entendendo? E o êxito que nós temos. Porque, veja bem, se você sai para fazer uma prova e você já sai de casa pensando que não vai se dar bem, então não precisa ir. Não precisa ir, pode ficar em casa que não vai dar certo. Certo? A gente tem que ter, nunca pensar que vou perder. Lutar até o fim. Certo? Vamos lutar até o fim. A gente não perde, a gente deixa de ganhar. Não existe, para nós do Vale do Amanhecer, não existe o perdedor. Existe aquele que deixou de ganhar. Certo? Sim, mas o senhor ia contando pra gente como é que é o atendimento. Aí a pessoa chega lá. Sim, aí a pessoa chega com a aura toda, né, impregnada de projeções negativas e vai passar no trabalho de tronos. Ali então a entidade vai fazer uma limpeza na aura do paciente. Tirar todas aquelas impregnações negativas que está dificultando a penetração das projeções positivas. E é onde nós falamos que é o trabalho desobsessivo, certo? E, então é feito esse trabalho até que o paciente fique com a aura limpa. Aí ele já começa a receber as projeções positivas. Então ele é encaminhado para a sala de cura, certo? Onde ele vai receber o benefício da cura espiritual. Já que ele está com a aura limpa, o médico de cura projeta na sua aura as energias curadoras que vai atingir o seu espírito, certo? E aí ele já começa a se sentir melhor. Aí então, ele é encaminhado para o trabalho de junção, né, onde ele vai receber também um tratamento espiritual para alguma doença que possa ter ficado impregnada no seu corpo físico, né? Relacionadas a essas energias A relação negativas? às energias negativas, certo?
Depois ele é encaminhado, isso é uma sequência. Depois ele é encaminhado para o trabalho de indução. É um trabalho onde nós manipulamos energias para a desintegração de correntes negativas. É um trabalho mais aprofundado do que os anteriores. Não, é uma sequência, um trabalho após o outro, Ah, certo. entendendo? À medida que você vai se preparando, que a espiritualidade vai te preparando, você vai passando pelo trabalho. E depois a linha de passe, certo? Onde você vai tomar o passe, né, com as entidades para tirar algum resíduo que tenha ficado, certo? Agora, tudo isso, né, o paciente vai ficar dentro do templo umas 4 ou 5 horas, dependendo do fluxo de pacientes, né? Agora, detalhe maior. Você receberá a graça através da tua fé. Se você tiver fé e merecimento, você receberá a graça. Se você não tiver fé e nem merecimento, Como é que é esse merecimento? olha, você adquire o merecimento através da tua fé e das tuas obras. Suas obras positivas, é claro, né? E então você vai acumulando aquele merecimento junto a Deus. Então, Deus vê que você merece uma cura, porque você trabalhou para aquilo, certo? Você é uma pessoa boa, tem um pensamento positivo, é uma pessoa que gosta de ajudar o próximo, porque ajudar não é só materialmente. Muitas pessoas acham que ajudar é dar um prato de comida, não. Orientação espiritual, levantar o astral de uma pessoa. A coisa mais linda que tem é uma pessoa chegar desesperada perto de você e você transmitir aquela energia positiva e essa pessoa sair sorridente. Entendeu? Sair feliz. Então é isso que é a nossa missão. Vamos fazer com que as pessoas se sintam felizes. A propósito de fazer as pessoas felizes, eu esqueci de perguntar ao senhor que o Vale do Amanhecer é uma cidade, não é só um templo religioso, né? Certo. Ela é uma cidade, né, toda voltada para esse atendimento espiritual, né? São 30 mil habitantes que moram, né? Aproximadamente 25 mil habitantes. 25. 25 mil habitantes. E desses 25 mil, quantos trabalham no templo, nessa assistência espiritual? Olha, ocorreu o seguinte: o Vale do Amanhecer, ele está numa área de 26 alqueires. Quando a Tia Neiva chegou em 69, certo? Era tudo só mato, né? Então ela construiu o primeiro templo de madeira, certo? Então aquelas pessoas que estavam sempre junto com a Tia Neiva, ela deu um terrenozinho ali para que ele construísse sua casinha para dar assistência ao templo. Aí foi aumentando, aumentando, certo? Então nós chamávamos lá de recanto do missionário, porque só moravam na comunidade médiuns do Vale do Amanhecer. Depois da morte da Tia Neiva, houve uma explosão, tô entendendo? É uma invasão muito grande. E hoje se tornou uma comunidade igual às outras, tá Uma entendendo? cidade. É uma cidade, certo? Antigamente não se vendia bebida alcoólica nem nada. Hoje não, hoje é um comércio normal, tá entendendo? Existem outros segmentos religiosos, né, lá dentro, mas mesmo assim, 95% dos moradores do Vale do Amanhecer são ligados à doutrina. São ligados à doutrina do Amanhecer. O templo funciona de que horas a que horas? Olha, o nosso atendimento nós estamos abertos ao atendimento 24 horas por dia. Entendeu? Qualquer hora do dia ou da noite que chega um paciente em busca de uma orientação espiritual, nós estamos lá para atender. Veja bem, esses horários normais para o atendimento. Veja bem, as segundas, terças, quintas e sexta-feira, o templo abre às 10 horas. Nós fazemos o ritual até o meio-dia. Encerramos, saímos para o almoço, voltamos às 15 horas e atendemos até às 21 horas. Certo. Após as 21 horas, todas as pessoas que chegarem, nós atendemos trabalho especial.
Certo? E nós atendemos, tem vezes nós ficamos a noite toda atendendo, né? Nas quartas, sábado e domingo, mesma coisa, abrimos às 10 horas da manhã, encerramos ao meio-dia, reiniciamos às 15 horas, só encerramos a hora que atendemos o último paciente, geralmente 1 hora da manhã, 2 horas, por aí assim. E qual é o número de pacientes que vocês atendem por semana? Olha, circula-se no Vale do Amanhecer por semana mais de 8 mil pessoas. De Entre médiuns a e pacientes, de pacientes. certo? É muita gente e turistas também. Nós somos muito visitados. Para vocês terem uma ideia, o ano atrasado nós fizemos 11 documentários para a rede de televisão estrangeira, certo? Nós fizemos 58 pesquisas para estudantes de faculdade, tanto do Brasil como do exterior. Tivemos um estudante da Faculdade Federal da Alemanha, tivemos também uma estudante da Faculdade Federal de Londres, que veio fazer uma pesquisa sobre o Vale do Amanhecer. Quer dizer, o Vale do Amanhecer hoje ele se tornou uma questão mundial, certo? E é muita gente que vai em busca de socorro. Ali no Vale do Amanhecer nós podemos ver como a sociedade, de uma forma geral, está sofrendo, certo? Porque não, são pessoas de várias camadas sociais que vão em busca de uma orientação, em busca de um lenitivo para suas dores. A propósito dessa busca, vocês têm uma série de rituais, né, determinados para os tipos de tratamento, né? E também tem pessoas que trabalham em determinadas funções. E essas pessoas que funções têm uma vestimenta especial, que é uma coisa, a gente aqui entrevistando não teria imagens para mostrar, mas que chama atenção, né? Que são toda a questão dos trajes, né? Cada linha As de indumentárias, médiums trabalha com uma determinada roupa, uma determinada atividade. Eu queria que o senhor comentasse um pouco sobre essa questão desses trabalhos diferenciados. As cores, para nós, no Vale do Amanhecer, têm um significado muito importante. O vermelho, ele traz a energia da cura desobsessiva. O verde, ele traz a energia das matas virgens. O amarelo, ele traz a energia da sabedoria e da comunicação. O lilás traz a energia da cura dos cegos, dos mudos e dos incompreendidos. O preto simboliza para nós o ocultismo, nossa força oculta. O marrom, que se usa muito no Vale do Amanhecer, é uma homenagem a São Francisco de Assis, porque em uma das encarnações, o nosso mentor espiritual viveu São Francisco de Assis. O mentor espiritual Seta O Branca. Seta Branca, ele reencarnou como São Francisco de Assis. O branco, para nós, simboliza a pureza, e o conjunto de cores simbolizam as energias em movimento. Certo? Voltando às indumentárias, as cores das indumentárias. Existem no Vale 22 falanges. E cada falange tem uma indumentária própria. O que que são essas falanges? São um grupo de senhoras ou jovens, homens, né, que têm o poder de manipular uma energia para um devido fim. Por exemplo, as samaritanas. A falange, nós temos aí umas 4, 5 mil senhoras que participam dessa falange. Elas têm uma roupagem idêntica. A missão das samaritanas na doutrina do amanhecer é consagrar, preparar e consagrar o vinho para ser servido das nossas consagrações. Eu quero deixar aqui claro que no Vale do Amanhecer nós não ingerimos bebida alcoólica. O vinho é apenas suco de uva puro que elas preparam para que nós vamos nas consagrações. Nós temos falando de Nityamas, que são jovens que têm a missão de participar das cortes e de mantrar, emitir mantras, emitir cânticos, para, através dos cânticos, harmonizar o ambiente onde está sendo realizado os rituais. A nossa doutrina, ela é 100% ritualística, certo? Através dos nossos rituais, nós manipulamos energias para atender as necessidades
não só nossas. Nós não trabalhamos para o proveito próprio, nós trabalhamos para atender toda a humanidade. E nós atingimos um estágio, o médio, quando chega no Vale do Amanhecer, ele começa o seu desenvolvimento, ele passa a usar uma roupa branca, depois de um certo estágio, ele vai mudando de uniforme até que ela conquiste o direito de usar a indumentária. De uma falange determinada? A falange fica a critério do médio. Só das ninfas. Ela que escolhe. Ninfas para nós são as mulheres. Elas escolhem a falange que elas querem seguir sua jornada. Uhum. Não é? No Vale do Amanhecer, nós temos o direito de usar o nosso livre-arbítrio. Nós fazemos aquilo que nós sentimos melhor. Certo? Uhum. Então, nós usamos essas indumentárias para o nosso ritual iniciático. Uhum. Todos os rituais iniciáticos, nós usamos as indumentárias. E nas grandes consagrações, as falanges usam as indumentárias atinentes à falange. Uhum. Certo? Agora, na minha individualidade, no caso da minha esposa, né, ela tem a falange, que é a Jassanãs, mas na individualidade dela, ela tem vários tipos de uniforme, várias cores. Ela não é obrigada a usar só aquele tipo de indumentária. Quando ela está em trabalho? Quando ela está em trabalho, na individualidade dela. Quando ela vai fazer um trabalho em grupo, aí então ela vai usar a sua indumentária relacionada com a sua falange. Né? E os adeptos do Vale do Amanhecer, eles têm que seguir alguma recomendação, eles têm que seguir algum comportamento pré-estabelecido? Olha, primeiro, as pessoas que chegam ao Vale do Amanhecer em busca de um lenitivo para suas dores, ou que queiram ingressar na recepção, ou melhor, certo? Nós não queremos saber de onde ele vem nem para onde vai, certo? O que, que ele é na vida. Mas para nós, ele é um paciente que chegou em busca de uma orientação espiritual. E ali ele vai fazer parte do grupo. Pede-se para quê? Não ingira bebida alcoólica, né? Não ingira bebida alcoólica. E também não pratique de outras seitas religiosas, uhum. certo? Ele pode ser convidado a assistir um culto ou uma missa, isso não tem nada a ver, entendeu? Ele não pode confessar, comungar, e nem na Igreja Evangélica tomar a ceia do Senhor. Mas se ele quiser assistir um culto, for convidado, como eu já fui várias vezes, não tem problema, uhum. certo? Não existe condições pré-estabelecidas para que ele seja um mestre do Vale do Amanhecer. Bom, uma última pergunta que eu queria fazer sobre a questão do Vale do Amanhecer. Todos que trabalham lá são médiuns? Todo ser humano é um médium. Uhum. Agora, em desenvolver sua mediunidade, está entendendo? Se ele se sentir bem no Vale do Amanhecer, ele vai desenvolver, sua missão está no Vale do Amanhecer, ele vai desenvolver sua mediunidade lá. Se ele for também cuidar do desenvolvimento da sua mediunidade na Igreja Católica, na Igreja Evangélica, ele está manipulando, está entendendo? Não é que todas as pessoas, para desenvolver sua mediunidade, têm que pertencer ao Vale do Amanhecer, não, ele pode ser qualquer o resto do meio religioso, desde que ele se sinta bem. Certo? Que nós temos que nos sentir bem. Certo? Felizes. Porque se eu sou feliz, eu irradio a felicidade. Eu sei como fazer as outras pessoas felizes. Um homem infeliz não tem condição de fazer ninguém feliz, né? Sem dúvida. É recíproco, é verdadeiro, né? Senhor Itami, muito obrigada pela sua entrevista ao nosso programa. E nós convidamos você para o nosso próximo programa. Obrigada.